As idudinhas! Então, hoje a gente vai jogar 99 noites. E hoje vamos tentar sobreviver 250 dias. Muito difícil, né? Muito difícil, gente. Eu acho muito difícil. Olha, eu tô sobre 135. Vamos tentar chegar em 200 pelo menos hoje. A gente tem muita gente aqui que sobreviveu muitos dias, tá? Gente, então bora lá. Eu tenho essas classes aqui, ó, gente. E eu queria comprar... não, essa daqui. Não, essa daqui não. Pelo amor. Bandido de fogo. Eu queria conseguir essa daqui, ó. Gente, o nome da negócio é bandido de fogo, tá? Não tô brincando, não. Gente, eu não sei. Eu não sei com quem eu entro. Esse povo parece legal, gente, olha. Vamos ver. Eu não sei, gente, porque eu não quero ir sozinha nessa partida. Eu não quero, entendeu? Eu não quero. Então, gente, eu vou encontrar um pessoal aqui, então bora lá. E aqui o nome dela é Dudinhas. E eu vou chamar ela de Eduarda. Eu vou chamar ela de Dudes. E ela falou que vai me chamar de Duda. E eu vou chamar ela de Dudes. Parece que eu entrei com uma Dudes, né, gente? Entrou comigo. Eu ia entrar com uma Isabel. Mas, gente, a Isabel não entrou. Mas eu vou dar um beijo pra ela se ela ver. Isabela! Beijos! Gente, meu nome, como todos sabem, é Maria Eduarda. Maria Eduarda. Então, tipo, não dá pra chamar as mesmas pessoas de mesmo, né? Dá pra chamar, mas... Quem quer chamar um no seu nome? Fica estranho, né, gente? Gente, sumiu do nada. Procura um pé de coelho, de coelho, de coelho. Tem nada, gente. Vou comer carne crua, apenas a minha morreria de fome. Tem um bocado de coelho, eu não tô achando coelho, meu Deus. Ok. Ela falou que talvez seja desconectada. Então, gente, eu tô comendo carne crua mesmo, né? Eu tô com fome. Eu tô comendo carne crua. Gente, é muito bom pegar pé de coelho no começo, por causa que eu já achei pé de coelho. Meu Deus, que sortuda. Eu sou muito sortuda. Isso é bom. Você pode até chorar de joelhos em programa. É Dudinha. E muitas pessoas me confundem às vezes, mas todo mundo me acha. E essa é minha skin, olha. Pra vocês não se confundirem com outra Dudinha. Por isso que eu não gosto muito de jogar com as pessoas que tem meu nome. Porque, tipo, fica muito igual, sabe? Aí, eu não tô falando, nossa, é igual a mim e eu não quero jogar. Não, é por causa que, gente, eu gosto muito de coincidência também. Só que, essa coincidência é, tipo, normal, gente. E eu não gosto muito de postar vídeo por causa que, às vezes, o povo me confunde, gente. Porque meu nick é 0204 Madu. E o dele é Dudinha mesmo. E o meu nome é Maria Eduarda. E todo mundo me chama de Dudinha. Então, vocês já entenderam, né? Que eu tenho o mesmo nome que ela.
Por isso que eu não gosto muito de gravar, né? Gente, eu tô procurando o máximo de carvões aqui, ó. Dá vontade às vezes de salvar logo a primeira criança, mas eu não vou. Porque eu não quero. Gente, eu vou aqui um bocado de lobo. E agora que eu não vou matar esse lobo, não. Não vou matar os lobos. Vou ficar tudo aí, gente. Que eu não vou matar os lobos, não, tá? Meu Deus. Rapidinho, né? O servo não ataca aqui, né? Que ele não é louco. Eu vou pegar. Gente, a menina. Gente, a menina não tá mais no servidor. Então a gente. Felizmente tá sozinha na floresta, meu Deus. Meu maior trauma. Meu maior trauma, gente, é ficar sozinha no 29 noites. Eu nunca fico sozinha. Mas vamos tentar sobreviver alguns dias. Gente, hoje é sobreviver setembro. Sento Adventure. Mas eu não sei porque eu não tô, gente. Eu não sei, às vezes eu acho que eu não consigo fazer aquilo. E, gente, como eu sou corajosa, eu não tenho medo de nada. Eu vou ali matar um lobo e já volto. Você acha que é assim, ó, que mata o lobo, é? Ou você acha que eu vou de cara, gente? Vocês são muito bobos. Quem vai de cara? Eu não vou, não. Eu fico girando. Dá muito certo, tá? Eu nem tomei tanto dano assim, tá? Eu nem tomo tanto dano. Eu tomo pouco dano. Tá vendo? Minha vida tá praticamente quase vermelha. Praticamente quase verde, sabe? Ela tá... Eu vou comer algumas frutas, porque essa aqui fica com fome. E, gente... Algumas pessoas não gostam de comer comida crua, mas eu como, gente. No 99 noites é normal. Faz bem pra vida. Você pode até chorar. Eu tô ignorando as coisas, mas depois eu vou precisar de tudo, né, gente? A gente vai precisar salvar a primeira criança. E eu vou encher também a fogueira no máximo. Vamos tentar encher a fogueira no máximo agora, gente. Por causa que eu vou matar mais um lobinho, né? Que eu sou profissional em lobos. Depois que eu aprendi minha tática, gente, eu não paro de matar lobo desse jeito, tá? Tô parecendo um script, gente, matando lobo assim, tá? Gente, eu não tomei nenhum dano. Isso é muito hilário. Olha, minha vida tá praticamente cheia. Não tá nem vermelha, não tá nada. E eu vou pegar aquele baú. Eu preciso achar bastante... E eu tô explorando pra eu procurar bastante coisa, sabe? E eu vou salvar as crianças, tá, gente? Porque eu não sou louca de não salvar as crianças. Eu vou salvar no dia 4. Não, eu vou salvar daqui a pouco. Eu vou salvar no dia 5, gente, a primeira criança, porque eu preciso de mais coisas, sabe? Eu gosto de salvar a criança mais tarde, por causa que com mais coisa, pra matar a criança mais fácil. Segredo, tá, gente? Revelei segredo aqui. Que eu pego pra gente salvar as crianças mais fáceis. Gente, eu quero uma lança, tá? Eu quero uma lança. De novo, machado bom. O jogo tá achando. O jogo tá achando, tá? O jogo tá achando. Meu Deus, o lobo já tá atrás de mim, gente. Graças a God. Ai, que susto. Achei que era um lobo alfa. Ali o lobo alfa na minha frente, gente. Você pode... Tem com bastante coisa aqui, ó. Vou pegar aqui. Kit médico. Eu nem, gente, tenho pra reviver, mas se eu tiver com pouca vida, eu uso uma bandadinha, né? Bandagem, gente. Sempre é bom a bandagem. Nunca é demais. Nunca é demais, sabe? Aquelas, nunca é demais. Nada é demais. Pra mim, nada é demais, gente. Pra vocês. Eu não sei. Eu vou pegar. Tô morrendo de fome. Gente, eu vou pegar uma lanterna. Por quê? Porque precisa, né? Não tem porquê. Porque precisa, gente.
Eu vou morrer de fome daqui a pouco, aí eu vou ter que matar aquele lobo. Aquele mesmo. Então bora lá, gente, que eu tô muito profícia. Com esse machado bom ainda. Piorou, tá? Piorou. Eu não tô tomando nem dano. Olha. Nem tô dando tanto. Gente, eu saí com a vida... Eu sempre tô saindo com a vida verde, né? Gente, minha vida ainda tá verde, praticamente. Então, bora. Arigatou. Mascar. Egito. Trouxe bastante ferro. Vai ser bem útil pra nós. Eu vou fazer isso aqui. E uma cama. Apenas. Eu consegui pouquinha coisa, fala a verdade. Eu consegui tanta coisa. Eu vou pegar coelho, porque ele me vai na próxima noite, né? A gente precisa de bastante estoque de comida. Eu já tô, gente, com um pouquinho de comida, né? Não tanto. Nossa, eu tô com tanta comida aqui, gente. Eu vou subir pra mim, meu Deus. Não. Gente, eu vou aqui cortar uma árvore. Aqui, olha. 37. Eu vou cortar aqui do lado mesmo, né? Caso de manhã vocês não têm noção, eu vou sair para explorar. Tô pegando uma roda para fumar pra gente. Você pode deixar. Gente, eu vou pegar depois. Eu vou ir aqui, né? Depois não, eu vou agora naquela casa. Agora, eu não vou depois, eu vou agora. Você pode até chorar. Oh, gente, tanta coisa que eu tô conseguindo, meu Deus. Também vou pegar esse negócio, né? Ferro. 14, pronto, já encheu. Você pode até Oi, uma lança. Eu vou salvar as crianças. Eu vou pegar esse tapete pra decorar. Jesus. Gente. Gente. Eu vou deixar aqui, né? Coitada da mesa. Meu Deus, agora não tem como botar de volta. Eu vou deixar lá, meu Deus. Vou deixar lá. Eu vou deixar aqui a mesa. Vou deixar a mesa aqui. E eu vou deixar o tapete aqui. Gente, eu vou ajeitar essa cama aqui. Porque tá muito estranho. Deixar assim ou assim. Não. Eu vou... Esse é bom de ter martelo, viu? Outra coisa boa de ter martelo é isso aqui. A gente poder girar tudo. A gente pode girar tudo. Às vezes não. Ó, gente, eu vou deixar meio assim, ó. Aqui, ó. Aqui tá bom. Meu Deus. Dá pra botar nada. Gente, não dá pra botar nada. Calma, eu vou tirar o tapete e depois eu boto. Essa é uma tapete na boa. Tá vendo como é tapete na boa, gente? Pronto. Ficou meio torto. A gente pega agora aqui, ó. Pra não ficar feio, eu vou... Toda hora eu tenho que tirar isso aqui, gente, pra botar qualquer coisa. Meu Deus, viu? Meu Deus. A gente vai ficar estressada. Tô começando. Pronto. Ela merece. Ela merece. Ela merece. Deixa eu sentar mais aqui, olha. Seguinte. Pronto. Comprei quanto dava, Jesus. Comprei bastante coisa. E eu vou...
Já botar aqui, ó. Ajuda um pouquinho, gente. Não há ideias de não tão boa. Ajuda um pouquinho, tá? Olha, ajuda. Tá ajudando um pouco, tá? Duas. Coelho! Aqui, ó. Eu vou comer, gente. Eu tô nem aí. Os caras já me vêm me atacar, morrendo aqui. Pelo amor de Deus, viu, cara? Pelo amor de Deus. Você tá me dando golpe? Você tá me dando... Gente, tá vendo? Ele me dando golpe. Tive que matar ele mesmo, gente. Não dá, gente. Isso me deixa muito feliz, mas... Esses caras... Vem só 2. Muito fácil, gente, matar esse. Olha. Gente, eu já matei esses caras chatos, né? Eles são muito chatos. Eu odeio eles. Gente, o lobo tava sem vida. Foi pressão minha. Eu nunca tinha matado aquele lobo, não, tá? Não foi uma tentativa de matar ele. Ele já tava com pouca vida sozinho, mano. Comer um bife. Porque eu vou salvar a criança. Daqui a pouco eu vou salvar a criança. Pele de lobo, pelo amor de Deus, moço. Eu vou salvar lá a criança pra ver se eu consigo uma pele de lobo também pro cara. Meu Deus, gente. Vida complicada em 99 noites. Na floresta, tá? Vida complicada. Vida complicada é a minha, viu? Vida complicada é a minha. Hoje eu vou pegar carvão aqui, ó, gente. Eu vou pegar carvão. Gente, minha filha vai parar, então eu vou. Calma, criança, eu vou te salvar. Gente, eu salvei a criança no dia 7. Tô horrorizada, tá? Horrorizada. Coitada da criança, velho. Maria do Bairro Sul. Eu não tô falando Maria do Bairro, gente, por causa que tem uma novela que se chama Maria do Bairro. Aí eu comecei a falar do nada, a contar. Miau! Vem cá que você nada. Vem cá, lobo. Velho, lobo não. Calma, lobo. Eu tô com pouca vida, eu tô com medo de morrer pelo menos. Nenhum veio pele. Eu matei a primeira. Gente, eu salvei a primeira criança sozinha e nenhum veio pele. Só que tá bugado. Tá bugado, gente. Nenhum veio pele, meu Deus. Nenhum veio pele. Eu com os caras eu vou comer. Obrigado. Cadê a chave? Não abri. Peguei as coisas. Comer alguma. Pega as coisas. Pronto. Gente, eu comi agora pra fazer espaço pra botar a criança. Gente, vai dar comida. Coitada, falo mesmo. A criança tá no meio das comidas, gente. Combustível. Depois eu volto ali pra pegar as coisas, gente. Agora eu não vou matar um lobo, né? Que eu não sou doida. Olha a minha vida. Eu não sou doida também, né, gente? Eu não sou. Ainda não sou, tá? Eu ainda não sou. Tá, gente? Eu botei a criança no... Gente, o jogo tá achando que eu vou... Só porque tá de noite. Só porque tá ficando de noite. Eu não vou sair. Não, meu amor. Amore. Ai, viu? Eu vou pegar as coisas daqui, gente, olha. Pegar tudo, gente. Pega tudo. Pega até rádio, pega tudo. Gente, pega isso aqui também, olha.
Esse aqui não, esse aqui não. Você não, né? Você não, eu quero ele. Você não é boa. Eu não ligo pra você. Gente, o negócio tá achando que eu ligo pra ele. Eu já falei que eu não ligo. Peguei. Atenção. Vamos ver o que vai vir aqui. Outra lança. Afa. Afa. Viu? Afa. Jesus, tô perdida. Meu Deus, tô perdida, gente, na floresta. Agora não é a criança que tá perdida, é eu mesma. Eita, não vou matar você agora não, louco. Diga graças a Deus por isso, que eu te mato rapidinho. Lobo, ai, ai, viu? Esse lobo mal aí, tá? Gente, a criança... Gente, a criança tá presa. Gente, a criança ficou presa. Gente, a criança ficou presa. Vou começar aqui, ó. Gente, que ela tá muito... Eita, gente. Coitada da criança, meu Deus, viu? A criança ficou presa, gente. Eu sou muito desnaturada. Deixa a criança dentro do negócio. Tá muito engraçada, a criança tá muito engraçada, gente. Eu vou ver se eu consigo pegar a criança. Oh, meu Deus. Gente, a primeira criança não deu certo, então vamos para a segunda. A primeira criança, vocês sabem que ela foi resgatada, mas ela foi de F, né? Vocês sabem. Ela do nada, ela lamentável, tá? Como eu tava, gente, ela caiu dentro da fogueira. Então, vamos deixar ela lá, né? Vamos deixar nossa base bem bonitinha. Tô indo pra criança, pra outra criança. Eu acho que eu só vou salvar até a terceira criança, tá, gente? Que eu não sou. Nem vou falar, viu? Eu nem vou falar que eu falo demais. Eu falo demais. Como eu falo, eu não paro. Então é melhor eu não falar. Eu tô com medo de. Jesus, calma, gente. Eu não vou salvar a primeira criança hoje, não, tá? Vamos esperar o outro dia, sabe? Bora. Bora. Eita, poxa. Tá batata. O negócio tá vindo atrás de mim, gente. Obrigada. Agora é os cultistas que me atacam, né? Se não for um lobo, um urso, tudo me ataca, gente. Tudo me ataca. Como eu tô num tempo bom, todo mundo quer me atacar, né? Todo mundo quer me atacar. Agora, como eu vou atacar os outros, tudo errados, né? Gente, acho que não dá pra salvar essa criança não, tá? Gente, a criança tá... Deus, a criança tá toda doida. Não foi eu que fiz isso, tá, gente? Foi ela mesma, não fui eu. Nossa, eu joguei ela no saco, uai. Gente, mas já salvou a primeira criança, né? Tudo dá pra dar certo aqui, né? Pegando coelho, eu tô no momento pegando coelho. Aqui a gente pegando coelho. Pega coelho. Tudo. Meu Deus, só faltava comer. Agora você vai estar nesse negócio, gente.
Dá pra ver que aqui ele tá fazendo. Dá pra ver que aqui ele foi resgatado e ela ainda tá aqui dentro. Tá pegando fogo, bicho. Olha isso. Muito. Vou procurar carro, porque eu não tenho medo dessa cabra, não. Eu não tenho medo. Salva isso que eu não tenho medo, tá, gente? Eu não tenho medo. Nunca tenho medo, gente. Não sei de onde vocês estão tirando, gente, que eu tenho medo disso. Eu não tenho medo, já falei. Consegui gasolina. Ai, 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 ui, ui. Deus é mais. Deus é mais. Deus é mais. Deus é mais. Gente, eu não tenho medo não, tá? Eu só corri pra ela não me pegar. 4, 3, 2, 1. Saí disparada. Agora que eu vou sair disparada. Parou de chover. O dia se animou. Maria Eduarda acordou. Mentira, gente, que esses caras vêm me atacar. Eu não vou atacar eles nem a pau, irmão. Eu não vou atacar eles, não. Eles que vêm a me atacar, que eu não vou atacar eles, não. Deus é mais. Cruzes. Cruzes, gente. Taca ele dentro da água. E se eu despistar eles pra algum lugar? O que acontece? Eu quero que ele caia aqui, ó. Pronto, ele caiu, gente. Eu vou ir pra outro lugar e vou deixar ele aí solto pelo mapa, entendeu? Por causa que essa é a minha situação. Eu vou deixar ele solto pelo mapa. Jesus, gente. O cara tá me seguindo. Batata, né? Ele não vai me esquecer. Nunca ele vai me esquecer, não. Não diga, irmão, que você tá... Ai, meu Deus! Gente, que cara violento! Gente, ele é muito violento. Meu Deus, tive que usar uma bandagem pra correr dele. Mas, gente, ele não desiste não, ó. Ó. Tô até com medo de matar ele. Mas eu preciso pegar minha lança. Pega agora. Vou pegar minha lança com. Jesus. Bateu muita isso. Ele vai me matar, tá, gente? Ele vai me matar. Ô, meu guri. Ficou preso. Ficou preso, gente. Minha lança, ela ficou presa do lado dele, né? Olha, vem cá, velho. Vem cá, que você não merece. Vem cá, eu tô aqui, ó. Você não quer me pegar? Ele não quer me pegar, não, gente. Ele fica aqui, ó. Ele não vem. Era só pra você se enganar, seu bobinho. Ele é bobo, tá, gente? Ele é bobo. Ele tá meio bobo, é ele. Olha, peguei minha lança, palhaço. Agora eu vou te matar. Meu Deus. Derek, meu Deus. Acho que ele vai salvar aqui. Miau. Ele não tá me atacando. Matei ele. Nunca matei esses caras, não. Babado. Depois eu vou lá matar o outro. Vou pegar coelho. Vou pegar comida por enquanto, né? Tá de noite, né? Não pode ir para muito longe, né? Senão a cabra do sul vem, né? Não. Agora tá faltando a cabra do norte, né? Tem mais a cabra do sul, né? Fazer o quê?
U. Desculpa, mas você ficar na minha frente, né, coelho? Aí você complica, né? Complica a situação. Gente, eu tô 13 dias aqui na floresta. Se eu conseguir chegar 40 dias sozinho, eu vou ficar muito, mas muito feliz, meu povo. Gente, eu vou ficar muito feliz, sério. Gente, porque tá muito junto? Por isso. Tô gastando mais coisa, tá? Sai daqui. Gastando mais coisa. Gente, eu vi os olhos do bicho. Eu vi os olhos do bicho, mas o bicho não tá aqui, né? Tenho uma madeira. A fogueira vai apagar, mas eu vou pegar combustível agorinha. Mas primeiro eu vou pegar aquele baú pra eu tentar conseguir a famosa espada de fogo. Que é mais difícil que um chapéu. Muito mais difícil que tudo, tá? Conseguir isso. Uai! Escorpião e tudo aqui atrás de mim agora. Gente, agora tem tudo atrás de mim. Meu Deus. Pra que eu fui inventar? Eu vou fazer um dever. Esse daqui eu chamo de graça, né, gente? Eu chamo ele. Ele vem. Eu chamo ele vem. Porque ele é muito dandão da cabeça, né, gente? Esse daqui é muito dandão. Eu chamo ele vem, gente. Ele não sabe. Pra que... Ai, que eu chamo ele. Você não consegue pular. Bestalhão. Eu vou fazer o dever. Tu vai fazer o dever. Eu vou lá agora. Por que? Só porque não tem aquele carinha, mas eu vou matar eles. Porque eu sou independente. Só tem dois, né? Quando você sobe, gente. Tem mais. Meu Deus, tem até escorpião atrás de mim. Matar eles mesmo, gente. Eu vou ter que matar eles mesmo, velho. Não tá colaborando, velho. Não colabora também, né? Por isso que morre. Aff. Eu vou abrir esse baú. Eu nunca abri esse baú, sério. Eu não tô brincando. Ai, gente. Queria uma coisa mais valiosa, né? Pelo menos conseguir alguma coisa. Imagina se eu não conseguisse, né? Quero pegar essas casinhas aqui, ó. Pra eu botar na minha casa. Nada. Sempre não tem nada de útil nessas casas. Eu vou me embora. Não gostei, só tem coisa velha nesse negócio. Eu matei os caras, gente. Sério, eu implorei pra eu ganhar isso aqui. Isso aqui, ó. Eu nem sei pra que serve. Mentira, eu sei pra que serve, gente. Poxa, viu, gente? Aff. Eu vou fazer... Eu vou ser atacada essa noite. Olha, meu Deus. Vou botar um negócio de lava aqui, ó. Colocar. Vamos esperar. Cadê? Legal. Gente, chegou eles. Chegaram meus amigos de infância. Eu vou logo matar. Esse daqui é o que é mais difícil, ó. Ó, esse daqui é mais difícil, ó. Ó, gente, agora eu vou chamar eles pra cá. Olha. Olha como eu sou inteligente. Eu sabia que existia isso. Vocês sabiam? Não. Mentira, acho que vocês sabiam.
Vem cá. Vem cá, neném. Vem cá. Agora eu vou ficar girando, que ele vai ficar atrás de mim e ele vai perder a vida. Muito fácil. Muito fácil, gente. É coisa fácil. Mas depois acaba, né? Fazer. Gente, não sei o que eu tô falando. Você vai fazer o dever. Eu vou tentar sobreviver 20 dias na floresta. Eu sei que não é muito. Mas como eu tô sozinha, né? Eu tenho uma classe meio assim, né? Gente, eu esqueci que não tinha mapa. Não tem mapa. Gente, vocês perceberam que não tem mapa? Não tem mapa nesse troço. Eu nem percebi que não tinha mapa. Isso aqui, bora lá. Bora. Eita, meu Deus. Peguei um negócio de gravação. Gente, eu vou lá pra casa do chapéu. Agora, sabe? Eu vou lá na casa do chapéu. Eu vou fazer umas compras. Eu tenho 15 reais, eu acho, gente. Não sei porque eu tô tão feliz assim, sabe? Eita, meu Deus. Isso aqui já é a segunda criança, né? Porque eu não abri... Ah, eu abri esse baú. Eu queria matar esse, né? Esse cavalo. Mas não pode, né? A fé. Sabe aquela... Ai, não pode, a fé. Gente, eu vou junto. Ai, meu Deus. Que susto. Que susto. Gente, um bocado de... Pronto. Aqui vocês não me pegam. Jesus. Vou pegar aqui você. Gente, eu vou ter que matar esse cachorro. Eu tomando as coisas de cachorro. Meu Deus. Que você tem de interessante? Eu tenho o quê? Isso. Isso. Quero isso também. Isso de novo. Então o que eu quero? Vou usar esse. Um bocado de coisa, gente. Isso aqui. Isso. Isso. Pronto, gente. Fiquei com um pouquinho de dinheiro, né? Porque eu comprei tudo. Comprei tudo mesmo. Eu tava com bastante dinheiro, né, gente? Aí eu fui pegando. Começou a chover nessa floresta. Não tô ligando muito pra fogueira não, tá? Beijinho de casa aqui. Eu já não tô ligando muito bastante pra fogueira por causa da fogueira, gente. Já tá muito difícil de encher, como sabe? Eu não tô ligando muito, né? Eu vou fazer. Eu vou botar a entrada aqui, ó. Bem. Não tem mais ninguém sem ser ele, né? Mas tudo bem. E você vai fazer deixar um iluminado. Manter. Ficou bonito, tá? Ficou bonito. Não vou dizer que tá feio, não, porque tá bonito. Eu acho. A fogueira tá no nível 4 e eu vou esperar simplesmente a fogueira apagar, gente. Agora vamos ver quantos dias a gente sobrevive, sem já fogueira. Já foi no nível 4 já. Experiência. Eu vou botar, gente. Eu vou tirar esse aqui. Eu vou tirar esse aqui.
caso que eu acho que eu vou deixar isso aqui em outro lugar, eu acho. Eu não gostei, vou tirar até o mapa a hora pra eu botar em outro lugar. Não. Acho que o mapa, gente, eu vou deixar aqui do lado disso aqui, ó. Aqui. Eu acho, né, gente? Eu vou girar assim. Eu vou botar outro aqui, ó. Agora colocar. A gente vai botar um puff. E, gente, eu vou desmontar minha estratégia. Vou desmontar um pouco, tá? Eu vou tirar isso aqui, isso aqui. Agora a gente vai pegar bastante comida. Porque a gente agora vai sobreviver sem nada. Então, a gente precisa de, gente, coisas, né? E coisas. Então eu vou tirar algumas coisas aqui. Daqui. Pronto, gente. Agora eu simplesmente vou fazer só isso, gente. Aqui, ó. Isso aqui, ó. E eu vou ver se eu consigo sobreviver, né? Basicamente só isso. Eu vou fazer basicamente isso pra tentar sobreviver, gente. E agora eu vou pegar algumas coisas para nosso sobrevivimento. Como é que dá pra sair dali, gente? Então, vamos lá matar lobo. E é óbvio que eu acho que eu não vou sobreviver nem alguns dias. Por causa que assim eu vou entrar aqui rapidinho, gente. Óbvio que eu não vou conseguir. Então, eu acho que eu vou fazer outras coisas, gente. Eu não sei. Basicamente, eu tô no dia 22. Eu nunca sobrevivi 99 minutos até o dia 20 sozinho. Mentira, eu já sobrevivi já. Eu já sobrevivi, acho que 27. Eu tô com fome já, meu Deus. Mas vou pegar todas essas comidinhas aqui. E a gente vai, gente. Vai fazer o quê? A gente vai fazer um negócio. Depois que a gente já pegou todas as comidas, a gente vai deixar nesse cantinho. Tem 15 comidas aqui certinho, tá, gente? E eu vou matar esse coelho. Agora vai ter que é 16. Oh, meu Deus. 17 comidas. Bastante comida, tá, gente? E eu vou pegar uma coisa ainda pra eu ajeitar. Tá, gente? Não é só isso. O negócio já tá no 13 e eu vou correndo. A noite tá se aproximando. Nossa, tá com fome essa noite. Uau, você tá com fome, meu Deus, gente. E eu vou me esconder nessa casa aqui. Quase que, gente, não é possível. Não dá. Não vai dar pra eu ir pra fogueira. Tô com medo. Eu vou rapidão. Eu vou rápido por causa que eu tô sem medo, tá? Gente, eu fui rapidão pra fogueira. Velho, a fogueira tá no 13. Não dá, gente, ainda construir o negócio. Onde vai que dá? Meu Deus. Eu vou ter que procurar. Não é possível que o que eu queria não tem. Queria muito aquilo, gente. Mentira. Ainda falta um. Gente, eu vou morrer. Eu vou morrer. Eu vou continuar com tudo aqui, ó. Com tudo aqui, ó. Pronto. Eu acho que ele não vai me pegar. Gente, não é o que eu queria. Não é o que eu queria. Não começou a chover, gente. Vou ficar aqui dentro.
aqui, gente, eu acho que eu vou pegar mais um. Só pra garantir, tá? Eu vou pegar mais um para eu garantir. Eu vou deixar, sabe aonde? Sabe aonde? Vou deixar aqui. Vou deixar aqui, ó. Eu vou ter uma divisão, né? Eu vou tirar esse daqui, tá? E eu vou deixar aqui, ó. Vou deixar aqui, eita, cadê? Eu tô com medo, porque eu acho que tá começando a noite, né? Então eu tô com medo de eu morrer, literalmente. Só disso mesmo. Eu botei algumas luzes. Então eu acho que se eu ficar aqui, eu botei algumas luzes, né? Então se eu deixar aqui, ó, acho que nada vai acontecer, tá? Acho que nada. O fogo já se apagou. Eu vou tirar essa prateleira. Calma, eu vou tirar essas. Calma. O vídeo tá quase virando de 1 minuto, tá? O vídeo não foi de 1 minuto ainda. Eu vou até aqui, pra decorar. Decorar nada, a gente não precisa de decorar, a gente precisa de segurança. Isso que a gente não tem. Sabe, o que a gente não tem é segurança. A gente tá aqui, um negócio. Uma gambiarra que eu inventei de fazer. Você vai pular aqui rapidinho. Tá, gente? Você vai pôr em cima de mim. Daqui a pouco. Eu não tô brincando, tá? Eu vou deixar aqui. Eu tô com tanto medo que eu vou pegar até esse aqui, ó. Eu vou deixar aqui, ó, pra ver se impede alguma coisa dele passar, né? Aí tem um tapetinho, eu vou pegar. Vou pegar tudo aqui, ó. Tá aqui, gente, eu vou botar na minha casa. Eu vou pegar até essas luminárias. Tá vendo essas luminárias? Eu tô pegando pra, sei lá, tentar impedir que ele entre aqui, né? Eu não sei, gente. Sei lá, eu tô com medo. Aí eu tô botando bastante iluminação, por causa que eu acho que ele não entra. Tá com bastante iluminação, eu acho que ele não entra. Eu vou deixar aqui, ó, um ilustre. Vou deixar aqui dentro pra brilhar, né? E outro ilustre, eu vou deixar aqui, ó. Tem outro ilustre, gente. Como tem outro ilustre? Jesus, eu tô com muito medo. Eu não sei, mas eu tô com tanto medo, gente. Eu tô com muito medo, velho. Eu sei que eu acho que eu vou morrer, né? Você será atacado. Não. Pior medo, gente, da vida está acontecendo aqui, ó. No 99 noites, velho. É o maior medo da agora. Meu Deus. Corre. Gente, eu vou comer um pouco. Meu Deus, o seu, gente. O seu. Ele tá em cima de mim, velho. Pronto, acho que ele foi embora. Eu acho. Eu já usei todas as minhas bandagens, só falta uma bandagem. Eu ainda tô com fome, gente, meu Deus. Eu não sei, porque eu ainda tô com fome aqui, ó. Lobo alfa atrás de mim, meu Deus, não dá. Morri! Gente, eu vou sobreviver 25 dias na floresta. Vocês não têm noção, sobrevivendo 25 dias. 25 dias. Mas tudo bem. Então, esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like. Tchau!